Olá, sejam bem-vindos. Vamos continuar o estudo do Livro dos Espíritos, hoje começando a segunda parte do livro, que fala do mundo espírita ou do mundo dos espíritos. E no capítulo 1, que trata especificamente dos espíritos, tema Origem e Natureza dos Espíritos, Allan Kardec pergunta: que definição se pode dar dos espíritos? Na questão 76. Então veja que para falar do mundo espírita ou do mundo dos espíritos, que é o tema da segunda parte, falar dos espíritos, que já é o tema do primeiro capítulo, Allan Kardec começa já perguntando o que são espíritos. Primeira coisa, né? Para falar dos espíritos, primeiro precisamos saber o que são os espíritos. E é isso que Allan Kardec quer saber na questão 76. O que são espíritos? Qual é a definição que se pode dar dos espíritos? E os espíritos respondem o seguinte: pode dizer-se que os espíritos são os seres inteligentes da criação, povoam o universo fora do mundo material. Então, nós já vimos que Deus criou os espíritos e a matéria. E os espíritos são a parte inteligente. Então, a matéria foi uma criação de Deus também, mas ele não é inteligente. Não há inteligência na matéria. A inteligência está nos espíritos. Então, os espíritos são essa criação de Deus que dotada desse princípio inteligente, dotada da inteligência. Então, o universo é formado por Deus, espírito e matéria, sendo espírito e matéria criação de Deus e os espíritos sendo essa parte inteligente. E eles falam, povoam o universo fora do mundo material. Então, espíritos são aqueles que não estão encarnados, são aqueles que estão no mundo espiritual, que estão aguardando a próxima encarnação ou que vivem no mundo puramente espiritual. Então, podemos dizer que os espíritos, com E maiúsculo, importante observar que Allan Kardec grafou a palavra espírito nessa questão com E maiúsculo. E tem uma nota, no final da resposta dessa pergunta, tem uma nota de Allan Kardec, que ele diz: a palavra espírito com E maiúsculo é empregada aqui para designar as individualidades dos seres extracorpóreos e não mais o elemento inteligente do universo. Então aqui Allan Kardec está chamando a atenção para o fato de que nós estávamos até agora, na primeira parte do livro, tratando do princípio inteligente. Então, nessa parte, ele falava espírito com E minúsculo. Agora estamos falando dos espíritos com E maiúsculo. Então, quando tratávamos na primeira parte dos espíritos com E minúsculo, estávamos estávamos falando do princípio inteligente, que é aquela fase da evolução espiritual, onde ainda não temos uma individualidade, onde ainda o espírito não tem uma razão, ele não é dotado da razão, ele ainda não é dotado da capacidade de reflexão, de raciocínio. A partir do momento que ele entra na fase hominal, que ele passa a encarnar num corpo humano, é que começa a se chamar espírito e não mais princípio inteligente. Então, é a partir desse momento em que ele começa a encarnar num corpo humano que ele adquire uma individualidade. Ele passa a ser um ser individual, individualizado, um ser indivisível, um ser que já possui uma identidade própria, que ele já começa a sua fase evolutiva para o seu próprio adiantamento, para o seu próprio progresso. Antes, o princípio inteligente, ele não tinha essa individualidade. Então, ele diz que são usado espírito com E maiúsculo para designar as individualidades dos seres extracorpóreos. Então, são os espíritos que não estão encarnados, os espíritos que vivem no mundo espiritual, fora da matéria, fora do corpo, né? Então, quando não estamos encarnados, somos designados de espíritos com E maiúsculo. Então, o espírito que está evoluindo, por exemplo, nos animais, independente de ele estar encarnado ou não, ele não é chamado espírito, ele é chamado princípio inteligente.
O espírito que ele já encarna, já está pronto para encarnar, já está encarnando num corpo humano, ele é chamado, quando ele não está encarnado, ele é chamado de espírito, com E maiúsculo. Já é um ser individualizado. Na pergunta 77, Allan Kardec pergunta o seguinte: os espíritos são seres distintos da divindade ou serão simples emanações ou porções desta, e por isto denominados filhos de Deus? Então aqui Allan Kardec quer saber se os espíritos são seres distintos, diferentes de Deus, se eles foram criados por Deus ou se eles são apenas uma emanação de Deus, como se fosse uma parte, uma porção retirada de Deus, como uma gota do oceano. Então, Allan Kardec fez essa pergunta porque existia e ainda existe algumas concepções de que Deus nada mais é do que a soma de tudo que existe. Então, é a teoria do panteísta, que diz que tudo que existe no universo, na verdade, são porções de Deus, e tudo isso reunido é Deus. Então, tudo que existe no universo somado é Deus. Então, para essas teorias, Deus não existiria fora, não seria algo à parte da sua criação. Na verdade, não existiria criação, porque o que existe é o próprio Deus. E Allan Kardec quer saber se é isso, se os espíritos são seres diferentes de Deus ou serão uma simples porção. E aí os espíritos respondem: meu Deus, são obra de Deus, exatamente qual a máquina o é do homem que o fabrica. Quer dizer, os espíritos são obra de Deus, são criação de Deus. Se os espíritos são criação de Deus, eles não podem ser simplesmente uma parte de Deus, porque aí estaríamos confundindo a obra com o próprio Criador, a criatura com o Criador. Ele dá o exemplo da máquina. Assim como o homem cria uma máquina e a máquina não é o próprio homem, é algo à parte dele, nós, seres humanos e espíritos, nós não somos um pedaço de Deus, nós somos uma criação dele. Aí, e os espíritos continuam: a máquina é obra do homem, não é o próprio homem. Sabes que, quando faz alguma coisa bela, útil, o homem lhe chama sua filha, criação sua. Pois bem, o mesmo se dá com relação a Deus. Somos seus filhos, pois que somos obra sua. Então, não devemos confundir a criatura com o Criador. Deus existe como algo além da sua criação. Deus existe independente da sua criação. Mesmo que nada existisse, nenhum espírito existisse, mesmo que não existisse o mundo material, Deus continuaria existindo. Então, Deus existe e criou o espírito, criou o universo material, criou o mundo material, a matéria, mas nós somos criações de Deus, não somos partes dele, somos centelhas de Deus, somos criação sua. Não devemos confundir a obra com o próprio autor dessa obra. Na questão 78, Allan Kardec pergunta: os espíritos tiveram um princípio ou existem como Deus de toda a eternidade? Então, essa questão, a resposta a essa pergunta, ela já se deduz a partir da resposta da questão anterior. Porque se somos criação de Deus, não podemos ter existido de toda a eternidade como o próprio Deus. Eterno, só Deus. Porque eterno é aquilo que nunca teve início, não teve fim e não teve início. Só Deus não teve início. Nós, assim como a matéria, tivemos início. Fomos criados. A partir do momento que fomos criados, é que passamos a ser imortais. Nunca teremos fim, mas tivemos o início, que foi o momento em que Deus nos criou. Então, a resposta dos espíritos é: se não tivessem tido princípio, seriam iguais a Deus, quando, ao invés, são criação sua e se acham submetidos à sua vontade. Deus existe de toda a eternidade, é incontestável. Quanto, porém, ao modo por que nos criou e em que momento os fez, nada sabemos. Podes dizer que não tivemos princípio, se quiseres com isso significar que, sendo eterno,
Deus há de ter sempre criado, ininterruptamente. Mas quando e como cada um de nós foi feito, repito-te, nenhum o sabe. Aí é que está o mistério. Então, às vezes a gente fala, o Espírito é eterno. Tudo bem, a gente pode até falar que o Espírito, que somos eternos, porque não sabemos quando foi que Deus criou. E que se Deus é eterno, se Ele sempre existiu, Ele sempre criou também. Não houve um momento em que Deus esteve inativo, ocioso. Deus sempre criou. Se Deus é eterno e sempre criou, então sempre houve Espírito. Portanto, podemos dizer que o Espírito é eterno nesse sentido, porque ele existe desde que Deus existe também, desde quando Deus começou a criar. Mas quando foi que Deus começou a criar? Nós não sabemos. Mas que houve um início, houve. Então, o Espírito ele não é eterno só Deus. O Espírito teve um início. Teve um início, mas não sabemos quando foi. Mas sabemos que ele é criação de Deus. Agora, quando Deus criou e como Deus criou, isso não sabemos. Então, ficamos por aqui, para o vídeo não ficar muito longo. No próximo a gente continua. Até mais.